Muitas pessoas me perguntam nos comentários: mas e aí, Thomas, conseguiu chegar na Disney ou não? E eu percebi que eu esqueci de contar um detalhe muito importante. A Disney não é apenas um parque. A Disney é um complexo colossal de milhares de hectares com hotéis, áreas comerciais e vários parques. Isso mesmo, a Disney ela não tem só um parque, ela tem vários. Tem o Magic Kingdom, que é o mais tradicional, é aquele que você vê nos comerciais. Tem o Animal Kingdom, com atrações relacionadas a animais. Tem o Disney Hollywood Studios, com atrações relacionadas aos filmes da Disney. E vários outros. Então sim, galera, nesta parte do vídeo eu já estou na Disney, no complexo da Disney. Mas existem vários parques em Orlando, além dos parques da Disney, que também são muito legais. Eu vou visitar um parque mesmo da Disney lá pro dia 4 ou 5, mas por enquanto a gente está no dia 2, então vamos continuar com a história. O segundo dia foi o dia de passear na cidade, conhecer Orlando e absorver um pouco do American Way of Life. Eu quero 3 pizzas jumbo grandes, 5 hambúrgueres, 2 potes de sorvete e um copo infinito de refrigerante. Ok? Tudo bem, são $2, senhor. Ah, América! Mais especificamente, passamos o dia nos outlets de Orlando. Mas a gente teve um pouco de trabalho para achar a rua que entra nas lojas. Aqui diz que a gente tem que virar na saída oeste. Oeste é oeste, a gente tem que pegar a saída da esquerda. Não, seu besta, oeste é leste, a gente tem que pegar a saída da direita. Como assim? É o contrário, seu analfabeto disfuncional. E aí? Eu saio na direita ou na esquerda? Esquerda. Direita. Já era, agora eu vou ter que pegar o retorno lá na frente. Você vai ver, as lojas vão aparecer aqui na direita. Oh. Se você não sabe, outlet é um lugar cheio de lojas que vendem coisas baratas, fora de moda, mas de qualidade e de marca. O que é perfeito para os brasileiros. Tinha tanto turista brasileiro lá que quando eu entrava numa loja, os funcionários já iam falando português comigo. E aí, parceiro, vai querer o quê? Hã? Como você sabe que eu sou brasileiro? Ué, pela sua cara de otário, é que mais da metade das pessoas que entram aqui são brasileiras. Olha esse desodorante, são 2 pelo preço de 1 e com mais $20 você leva um perfume da Ferrari. Feito. Eu sou um banana, se você algum dia tentar me vender alguma coisa, eu sou a pessoa mais fácil de convencer. Eu compro tudo sem pensar duas vezes. Eu tava lá com dinheiro no bolso, uma mochila de turista e uma cara de otário visível a 20 milhas de distância. E aí uma senhora numa barraquinha de doces percebeu a chance de ouro dela e não perdeu tempo. Hey young man, are you interested in some chocolate? No, thank you. I'm just browsing. Where are you from? I am from Brazil. Oh really? I thought you were American too. Thank you. Your English is so good. What's your favorite candy bar? Oh, please stop. I like white cookie chocolate. Here you go, handsome. And here's your change. Thank you, thank you. Hey, espera aí! Qual é, rapaziada? Eu tenho certeza que aquela velha era carioca. Eu caí no papo de todo mundo, se alguém tentava me vender alguma coisa, eu ficava impressionado e comprava. Mas é isso, esse foi o segundo dia. No próximo vídeo dessa viagem eu vou contar como foi o primeiro parque de diversões que a gente visitou. Então aguardem e... não se esqueça de tomar banho!